Fala, pessoal! Hoje, um preparo ousado que nós fizemos aqui nesse canal que vai deixar você de boca aberta. Rocambole de linguiça recheada com queijo e catupiry. Ousado, hein? Quer saber como é que foi feito esse preparo meio doido aí? Então se inscreve no nosso canal, ativa o sininho, deixa aquele like maroto, porque ó, eu tenho certeza que depois que você assistir esse vídeo por inteiro, você vai deixar 3, 4, 5, um monte de like aí, beleza? Então, bora lá! Fala, pessoal, hoje um preparo bem diferente, talvez você nunca viu nem em livros de receita e até mesmo aqui no YouTube, mas o canal Nós na Grelha, é o canal que vos fala, vai trazer aqui rocambole de linguiça recheado. Aí você fala assim, da onde você tirou isso, tá maluco? É, nós somos meio doidos mesmo, mas a gente vai trazer esse preparo muito bacana e fique ligado que vai ser muito curioso. A gente não testou, a gente não viu em outro lugar, mas a gente vai fazer aqui. Esse aqui é by nós na grelha, tá bom? Então, antes de mais nada, você já se inscreveu no nosso canal? Ainda não? Então vai lá, dá essa moral pra gente, ó, porque esse rocambole aqui vai ser top, hein? Você vai gostar, você não vai se arrepender. Beleza? Então, bora lá pra receita? Bora lá, vamos lá. Pra começar o nosso rocambole de linguiça, a gente fez aqui, ó. A gente já tá com linguiça toscana já, só o recheio. E a gente vai fazer isso aqui, ó. Vai apertar, fazer aquela massa de linguiça. Agora, com a nossa linguiça já misturada, olha só, a gente vai colocar ele aqui, ó. Eu tenho um papel filme aqui, né? A gente vai pegar e vai colocar ele aqui, ó. E vai abrindo, vai colocando. Com o nosso rocambole já aberto, a gente vai vir aqui e vai colocar, vai rechear ele com queijo mussarela. Vai colocando e ó, queijo já sabe, né? Queijo nunca é demais, né? Colocando aqui. Agora a gente vai colocar requeijão. Agora o requeijão você põe, ó, sem miséria. Agora vem aquela parte que a gente tá esperando. Vai enrolar. Eu coloquei o sal aqui para poder ajudar. É o sal embalagem, tá? Agora com cuidado você vai enrolando.
Ó. Que diferente, ó. Você aperta e vai fechando. Se caso o papel filme for plástico filme aqui, for pequeno, que nem esse é o caso, você dá uma paradinha bem legal, né? Isso aqui lembra bastante uma receita que a minha mãe faz, que é da rocambole de batata, rocambole gelado de batata e maionese. Se vocês quiserem essa receita aí, essa receita minha mãe fazia desde quando eu era criança. Isso aí é, fala, receita de infância. Aí minha mãe, peço pra minha mãe traz essa receita aí. É muito simples, muito fácil, só eu que não sei fazer, mas ela sabe fazer. E tá aí. E a gente vai colocar o nosso rocambole lá. E se tiver grande, ó, o que você pode fazer, ó? Só eu ia esquecendo aqui, ó. Pode dividir ele em dois, ó. Com o nosso rocambole já dividido no meio, a gente deixou reservado uns pedacinhos aqui e a gente tampou. Pra quê? Pra não escapar o queijo, né? Nem o queijo, nem o catupiry. E agora a gente vai levar lá pra nossa parrilha e vai ficar um preparo super diferente e, é claro, o principal, super saboroso. Bora lá? Então, ó, escuta o chiadinho. Pessoal, agora a gente vai virar, ó, ó, e acho que tem um galo que tá querendo ir pra parrilha, mas vai não. Ó, ei, laiá, hein? Ó, o queijo já começou a escapar. Aqui, tenta dar uma tampadinha nele aqui, ó. Aí com uma espátula, você vem com cuidado aqui, ó. E, ó, e vira. Você não tem noção do cheiro como tá. Tá maravilhoso. E daqui a pouco a gente volta com esse preparo. Vai nós na grelha, beleza? Agora a gente vai subir no segundo andar para acertar o ponto. Ó, pode ver que a grelha ficou firminha. Olha o queijo, ó. Ó, ó. É, mas esse queijo não vai escapar, não. A gente vai deixar aqui no segundo andar. Só que ainda, depois de acertar o ponto, ainda não acabou. Tá? A gente vai fazer uma jogadinha aqui para finalizar ele, para deixar a lente ficar muito bonito, vai ficar muito gostoso. Agora, para finalizar, vai colocar queijo parmesão. Ele vai derreter em cima aqui, ó. E daqui a pouco a gente volta com nós na grelha. E olha o queijo derretendo, hein? Ó. Eita, nós, hein? Daqui a pouco a gente volta. Ó. A gente jogou aqui, ó. Derreteu um pouquinho. E a gente vai tirar o segundo andar. Olha. Top, hein? Ó. Ó. Escuta o chiadinho, ó. Bora lá para nossa mesa. O nosso rocambole já tá no jeito. Ele já descansou. E a gente vai fazer isso aqui, ó. Vou pegar um. Vou deixar aqui no cantinho. Tá top. Será que ficou bom? Olha essa cremosidade, pessoal, olha só isso daqui. E o galo, deixa ele cantar, que depois disso aqui tem que cantar mesmo. Vamos ver como ficou. Já foi, já fez a foto, pra pôs pra foto. Ó,
e vai cortando, e o queijo vai esparramando, ó. Ó, e a grávida aqui tá ficando doida aqui, ó, por causa disso aqui, ó. Ó, ó, meu Deus do céu. O mais que ajuda é pra grávida. Aqui ficou bom? Bom, fecha a conta, passa a régua, ó, top demais, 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 ó, olha aqui, ó, super assadinho por dentro, o queijo aqui, o catupiry deixou até um buraco aqui, mas ó, olha aqui, ó, gente do céu, vocês não sabem o que tá perdendo. E se eu fosse vocês, eu faria isso aqui. Dá pra fazer no forno, dá pra fazer na churrasqueira, que nem a gente fez aqui na parrilha. Dá pra fazer e fica muito, muito bom. Tá bom? Pessoal, então esse foi esse vídeo incrível, incrível. Foi uma receita de tipo, vamos fazer e tive uma ideia. Foi feito de última hora e saiu perfeito. Ó, esse daqui, com certeza... vai entrar pra história aí, se você fizer, você não vai se arrepender, tá bom? Então, gente, obrigado a todos, Deus abençoe você e se inscreve no nosso canal, ativa o sininho, deixa o like, se inscreve também no canal Vlog Nós na Roça e também no canal Dan Gamer, a história dos games, tá bom? Valeu, obrigado!